Olá! Hoje trago para vocês duas sugestões de hidratantes excelentes para quem não gosta de ficar com a pele melada e nem quer fragrância forte. O primeiro que vou mostrar é o manteiga de karité da linha Instance da Eudora. Ele é ideal para aquelas pessoas que têm a pele ressecada, mas acabam desistindo de usar um hidratante por ficarem incomodados com a sensação de pele molhada. Isso não acontece com Instance Karité. Ele tem alto poder de hidratação com uma absorção rápida. Passou, secou, hidratou. O cheirinho dele é bem suave. O segundo que vou mostrar é o Folhas de Limão e Graviola da linha Todo Dia da Natura. Ele tem um aroma suave e refrescante. Tem uma fórmula inteligente com nutrição prebiótica. Com uma combinação única de ingredientes naturais, os prebióticos alimentam as bactérias do bem, isso mesmo, aquelas que são benéficas para a pele. Dessa forma, aumentam a resistência contra diversos micro-organismos que podem causar doenças. O resultado é uma pele mais protegida. Contém manteiga de cacau, que nutre até as camadas mais profundas da pele, e o óleo de linhaça, que protege a pele de dentro para fora. Vale a pena investir neles, são ótimos. Tá aí a dica de hoje.